Pessoal, depois, por favor, vamos sentar para a gente começar a coletiva, por favor. Vou posicionar as redes, por favor, então vamos começar. Pessoal, entrando agora o senador Reinaldo da Júlia, o Lino Zalente, Nelsinho Cade e Marcelo Miliano. Vamos abrir para que eles possam chegar até aqui, por favor, para a gente começar a coletiva. Prefeito Marquinhos Cade também já está presente aqui. Pessoal da empresa tem que posicionar microfone, celular e gravador em cima da mesa, por favor. Estava aqui, por favor, o senador Nelson Cade, senador Marcelo Miglioli, senador Reinaldo Murilo, por favor. Os fotógrafos têm que passar para trás das câmeras. Gente, tem que sentar, Nelson. Vamos lá, pessoal, os fotógrafos têm que se organizar, por favor. Para a gente começar. Bom dia a todos e a todas presentes aqui, agradecer primeiramente a todos vocês que estão conosco aqui, agradecer aos 14 partidos aliados nessa composição, agradecer aqui a construção que foi coletiva de todos para que nós chegássemos aqui hoje, agradecer as nossas famílias, minha família, a família do Murilo, família do Marcelo, família do Nelsinho, que são todos aqui também presentes, agradecer muito a todos os candidatos aqui, deputados e deputadas, agradecer aos prefeitos e prefeitas, vereadores e vereadoras, todas as lideranças, todos os 79 municípios presentes aqui hoje nessa manhã, dizer da alegria da gente poder chegar nesse dia das convenções e política que todos vocês fazem, e aliança política a gente faz com quem a gente gosta e com quem gosta da gente. E eu tenho certeza
que aqui é um exemplo de uma aliança de pessoas que a gente gosta, mas que também gosta da gente. E a gente teve, e a dinâmica da política é essa, discussões, embates, para lá e para cá, mas hoje nós consolidamos. E aqui hoje, agradecer muito a nossa prefeitura, o prefeito Marquinhos, em nome dele, aos mais de 60 prefeitos presentes aqui hoje, que estão conosco nessa caminhada, que é uma caminhada realmente de extrema responsabilidade para todos nós. O Democratas indicou o Murilo como nosso candidato a vice-governador, e a gente fica muito feliz com isso, pela confiança. Não precisa falar dos predicados e da responsabilidade e da experiência que o Murilo tem. Dizer da alegria de ter o Nelsinho Tradi como um dos nossos candidatos a senador também, a melhor qualidade, a experiência. E o nosso Marcelo Miglioli, que é o outro nosso candidato a senado também. Dizer da alegria, Marcelo, ter você compondo essa chapa majoritária. A política nos últimos anos ela não foi fácil para nenhum estado brasileiro. Nós convivemos, a partir de 2015, na maior crise da história do nosso país, que impôs a todos nós responsabilidade, determinação, tolerância para muitas vezes conviver com a intolerância de alguns segmentos, com a classe política. Mas a gente é muito feliz pelo momento que a gente vive hoje. Nosso Mato Grosso do Sul é um dos poucos estados brasileiros hoje com viabilidade econômica, com investimentos, com melhorias em setores que estão essenciais para a melhoria da vida das pessoas. E a gente fica muito feliz de ter construído essa aliança que é extremamente plural, de pessoas e de partidos que têm os mesmos ideais que nós temos, de fazer uma boa política, política como missão, e uma missão nobre para cada um de nós, quando ela é feita com muita responsabilidade, com muita transparência e com muita decência. A classe política brasileira passou em xeque nesses últimos anos, infelizmente, por uma minoria que desconstruiu a imagem da boa política, que é a que nós fazemos e que nós queremos continuar fazendo junto com cada um de vocês. De resultado, de entregas, um governo extremamente municipalista de verdade. É com muita tranquilidade que eu vejo hoje o governo presente nas 79 cidades, com investimentos, com habitação, com infraestrutura, com saneamento, construímos uma parceria. E agora nós temos aí uma longa caminhada com todos esses companheiros aqui. Pessoas que também estão abnegadas da vida pública para fazer os ideais que nos levou a entrar na política há mais de 21 anos atrás. Dizer da alegria. Minha mãe aqui. Minha esposa, minha nora, meus filhos, Cecília, que também lutou muito na Cecília. Feliz de ver você aqui ao nosso lado. A gente sabe, né, a luta. Eu tive na minha mãe esses dias, do dia 21 de maio, que ela completou 80 anos. E ali a gente, coisa minha mãe disse para todos nós ali, minha mãe sempre me apoiou, perdi meu pai muito precocemente, mas sempre me apoiou na vida pública, pelos ideais que a gente tem da política. E ela teve um momento que ela falou: meu filho, não sai mais candidato não, não vale a pena participar da política, política não é para gente séria. Eu disse: mãe, nós temos que defender o nosso legado de trabalho, de responsabilidade, de honestidade. Eu sei que muita gente criminalizou com intolerância, mas eu sou muito grato e feliz, mãe. A senhora está conosco aqui, a força, né? Fátima, que é o esteio também. Como muitos aqui, eu sei, homens e mulheres das famílias dos nossos pré-candidatos, que também sabem essa dificuldade que é conviver, muitas vezes, com a intolerância. Mas eu tenho uma alegria enorme no meu coração, que em 21 anos da vida pública, eu posso dizer aqui, Murilo, a você, ao Nelsinho, ao Marcelo, a todos os nossos companheiros de caminhada, que eu tenho uma vida limpa, como deve ser a vida de qualquer homem público nesse país. Nunca tive uma condenação, nunca fui condenado, nunca tive processo, já fui investigado várias vezes.
em todas as investigações arquivadas, e a intolerância muitas vezes leva a uma pessoa te denunciar e se ao menos te dá direito de você se defender, já te condena precocemente. E é por isso que vale a pena a gente fazer a boa política e chegar num momento como esse, da composição de uma chapa majoritária e proporcional, que nós temos o dever de defender a boa política do nosso Estado e a boa política do nosso Brasil. O Brasil precisa de mudanças, de reformas estruturantes, assim como o Estado passou por reformas estruturantes. Nós enfrentamos pauta extremamente difícil de enfrentar, reforma administrativa, encolher o tamanho do Estado, implantar o teto de gastos públicos para controlar despesas e receitas e não ter um desequilíbrio fiscal. Enfrentamos uma pauta extremamente impopular, mas necessária, que é a pauta previdenciária. E enfrentamos isso tudo de cabeça erguida, porque isso deu as condicionantes para nós sermos o que nós somos hoje. O segundo estado do Brasil em geração positiva de emprego. O primeiro estado do Brasil em investimento em infraestrutura, saneamento e habitação. O quinto estado mais competitivo do Brasil, quando você analisa 64 indicadores. E um governo que esteve presente e está presente nas 79 cidades do estado. Eu vejo aqui inúmeros prefeitos e prefeitas, vereadores e vereadoras, lideranças dos municípios, que sabem o quão importante foi ter um governo presente nessas cidades e construir as parcerias que na realidade melhora a vida das pessoas. Eu sou muito grato, quero agradecer aqui ao nosso presidente de honra, ex-senador Rubem Figueiró, em seu nome, senador Rubem, a toda essa militância do PSDB e de todos os partidos que estão conosco aqui. Agradecer muito ao trabalho de vocês e dizer que nós temos uma grande caminhada nesses dias aí da campanha, uma campanha curta, diferente, mas uma campanha que soube construir um grupo de aliados e parceiros. E estou muito feliz de ter o Marcelo Miglione, um companheiro desde o primeiro dia das nossas caminhadas e que soube organizar na infraestrutura, desenvolvimento e fez o governo chegar na cidade. Estou muito feliz de ter o Nelsinho Tralli comigo aqui. Experiente, bom gestor, trabalhando junto conosco, de ter, em nome do prefeito Marquinhos, todos os mais de 60 prefeitos que têm nos apoiado e que têm estendido a mão para essa caminhada conjunta, para nós continuarmos trabalhando e fazendo realmente Mato Grosso do Sul dar certo. Mas em especial, Murilo, dizer da alegria que me dá ter você como candidato a vice. Não só por ser da cidade de Dourados, que é a segunda cidade, mas principalmente pelo que você representa, como homem público que já trabalhou no Legislativo e no Executivo, com extrema correção, conhece os problemas do Mato Grosso do Sul, tem determinação e tem um legado de trabalho com responsabilidade e com transparência. Isso para nós alegra muito ter a sua indicação como vice. E junto com todos aqui os pré-candidatos, que agora pós-convenção se transformarão e aos registros das candidaturas, para essa longa caminhada que nós teremos, de continuar trabalhando por esse estado maravilhoso que é Mato Grosso do Sul. Acho que o pior momento passou, a crise está ficando para trás. Nós já vemos hoje uma luz realmente lá no fundo do túnel, e eu tenho certeza que junto com ela é uma luz de transformações que a sociedade brasileira e a do Mato Grosso do Sul espera de todos nós, de continuar com essa mesma determinação, o mesmo perfil de fazer política com transparência, honestidade, responsabilidade. Acho que se tem uma palavra que pode marcar o nosso governo é responsabilidade, porque não foi fácil enfrentar o que todos nós enfrentamos. Eu tenho que agradecer muito, em nome de todos aqui, a Deus em primeiro lugar, por nos dar essa oportunidade mais uma vez. É extremamente gratificante. Sei, mãe, que a senhora não queria, nem minha esposa, nem minha família. Mas eu pedi o apoio de vocês e vocês nunca me negaram para a gente continuar esse trabalho, essa caminhada, porque eu tenho obrigação de defender esse legado de trabalho e responsabilidade, porque senão ficaria uma lacuna em aberto de tudo que nós fizemos nesses anos de dificuldade pelo desenvolvimento do Mato Grosso do Sul. Eu estou extremamente feliz pela compreensão de vocês.
que eu acho que em primeiro lugar está a nossa família e as pessoas que estão ao nosso lado, os nossos amigos, os nossos parceiros, como muitos que eu vejo aqui, e que eu tenho certeza, se hoje nós temos um governo que realmente superou extremas dificuldades, nós devemos isso a muitas pessoas, muitas, muitos que estão aqui dentro e muitos que não estão. Porque quem construiu isso não foi uma pessoa só, foi uma equipe de pessoas que se dedicaram dioturnamente para enfrentar os desafios, transpor os obstáculos e fazer Mato Grosso do Sul caminhar de cabeça erguida como um dos melhores estados para se viver, que é o que nós temos hoje. Sabemos dos extremos e da enormidade de desafios, Murilo, que nós vamos ter pela frente, porque na vida pública não tem nada fácil, mas o que nos dá coragem é olhar ao lado aqui, como eu olho, e ver um grande número de companheiros e companheiras que junto conosco vai empunhar realmente essa bandeira da boa política, da política com responsabilidade, com transparência e com decência, para a gente continuar trabalhando pelo Mato Grosso do Sul e pelo Brasil. Sou muito grato a vocês. Quero que Deus nos abençoe a todos nessa caminhada. Fazer uma campanha extremamente propositiva, sem olhar os adversários. São adversários, mas não são inimigos nossos. Respeitamos todas as candidaturas. E da nossa campanha, vocês não vão ver ataque nenhum, nem de cunho pessoal, nem contra pessoas e nem contra ideias e ideais. Que nós temos os nossos e respeitamos os deles. Mas nós temos um grande desafio, porque numa campanha é buscar realmente o alcance da vitória, tanto da chapa majoritária, que é a minha, do Murilo, como dos nossos dois senadores, mas em especial de homens e mulheres que estão colocando o nome, representando os partidos, mas acima de tudo, colocando o nome à disposição da população do estado. Eu tenho certeza que nós temos grandes homens e mulheres que vão pleitear deputados estaduais, deputados federais, os nossos suplentes de senadores, homens e mulheres que vão compor a suplência, para nós fazermos essa grande caminhada, essa grande travessia, que é sair de um momento extremamente difícil da vida pública nacional, e eu não tenho dúvida que nós teremos um momento diferente nos próximos 4 anos. O Brasil vai realmente fazer o que precisa ser feito, reformas estruturantes do Estado brasileiro, diminuir o tamanho da máquina pública federal, como nós fizemos aqui, e que tem sido proposta de inúmeros candidatos. E nós sabemos que algum deles chegarão ao final e terão extrema responsabilidade junto ao novo Congresso Nacional que vai se formar a partir do ano que vem, de fazer as mudanças e as transformações importantes, como aquelas que nós já fizemos aqui, que ajudaram que a gente possa ter um dos melhores estados do Brasil para se viver. Quero agradecer muito a todos vocês aqui que estão presentes, que nós tenhamos aqui, com muita fé e a proteção de Deus, uma boa convenção e uma boa caminhada nessa campanha, que é uma campanha de todos nós. Tamo junto, um grande abraço, que Deus abençoe vocês. Pessoal, 5 perguntas.